Olá, sejam todos bem-vindos. Eu sou o Murilo e está começando mais um Conexão Bet. Esse é mais um espaço da Bet Brasil para conectar você com a comunidade educacional e trazer os assuntos mais relevantes do setor. Antes da gente começar, eu quero dizer que já estão abertas as inscrições para a Bet Brasil 2024, que vai acontecer de 23 a 26 de abril no Expo Center Norte, em São Paulo. Para conferir todas as novidades e acessar a programação completa, é só acessar nosso site, brasil.betshow.com. Bom, nesse episódio nós vamos falar sobre o papel do jornalismo na educação e na sociedade. Afinal, nunca se falou tanto em saúde mental, principalmente nas escolas. Esse é um assunto de grande interesse para professores e toda a comunidade escolar. Nesse sentido, o jornalismo e a Associação de Jornalistas de Educação, a Geduca, tem um forte compromisso na disseminação de fatos para toda a comunidade. Entre as ações da Geduca está a orientação a todos os jornalistas na cobertura de ataques às escolas. Mas afinal, como fazer isso? Para falar sobre esse assunto e outros temas, nós receberemos a Marta Vancini, jornalista e editora pública da Geduca. Marta, seja bem-vinda, prazer recebê-la. Olá, Murilo. Olá, todo mundo. É um prazer enorme estar aqui. Muito obrigada pelo convite, né, para a gente conversar sobre esse assunto, que é um assunto tão tocante e ao mesmo tempo relevante. Perfeito, Marta. Marta, então, para a gente começar, nunca se falou tanto em socioemocional, em saúde mental, como nos últimos anos, principalmente após os ataques às escolas que nós tivemos recentemente. E a Geduca, ela tem um guia, ela tem uma orientação exatamente sobre isso, né? Sobre a cobertura desses ataques às escolas, que é válido não somente para jornalistas, mas também para toda a comunidade em volta, como comunidade junta nesse episódio. Com base nisso, eu queria saber de você, né? Quais são os principais cuidados que nós devemos ter ao abordar uma situação como essa? Só para a gente contextualizar um pouquinho, a Geduca, ela começou a lidar com esse assunto em 2019, quando aconteceu o ataque em Suzano. Naquele momento, a gente soltou um primeiro material de orientação baseado assim no que a gente via no, em outros países, principalmente nos Estados Unidos, algumas orientações baseadas em pesquisas. Eu já chego lá. Quando a gente teve a onda de ataques no ano passado, a partir do final de março, a gente começou a perceber, começou a ver que as notícias estavam sendo dadas, enfim, e a gente começou a pensar que talvez fosse importante a gente retomar aquela orientação que a gente já tinha produzido em 2019. Mas a gente já estava num contexto um pouco diferente, né? Porque a gente já avançou muito a comunicação, a internet, enfim, todas as dinâmicas da internet, elas avançaram muito e tem uma relação muito estreita, né, entre as dinâmicas da internet e esse tipo de evento e também o tipo de cobertura que a gente tem. Diante desse cenário e do tipo de notícia que estava saindo, a gente achou importante soltar algumas recomendações. Né? Eu acho que isso é muito importante a gente deixar claro. Não se trata de dizer, não, nós temos que, a mídia tem que cobrir dessa maneira, os veículos têm que dar notícia dessa forma. Não é isso que a gente está falando. O que a gente está dizendo é assim, com base em algumas pesquisas, na verdade, várias pesquisas, a gente percebe que a mídia ela pode ter um papel na disseminação, na replicação desse tipo de evento, né? Então, existem estudos que mostram, por exemplo, que quando, depois de uma notícia, a notícia sai numa data, num período que pode chegar, se eu não me engano, até 2 semanas, dependendo do estudo, dependendo da metodologia, ocorre uma incidência maior de ataques em escolas ou de ameaças, né? Isso são estudos principalmente dos Estados Unidos. Então, com base nisso, é que a gente, e também na legislação brasileira, porque nós temos o ECA, quer dizer, toda uma legislação de proteção da criança e do adolescente, e a gente foi pensando algumas orientações, né? Meio para tentar sensibilizar a imprensa, né? Como é que a gente noticia uma coisa que é tão pungente, que é tão agressiva, que é tão dilacerante para a comunidade escolar. E como ampliar essas recomendações, Marta, que você citou? Como ampliar para cada vez veículos, mas não só veículos, mas para as pessoas de como se comportar, né? A gente percebe, quando a gente fala de um caso de um ataque à escola,
É um episódio super sensível, existe uma série de critérios na hora de a gente noticiar isso, né? Mas às vezes a gente percebe que nem sempre isso é levado em consideração, é feito, né, checado como deveria ser, enfim. Como levar essas recomendações ali para a gente passar a ter um senso aí de como se comportar nesse tipo de situação? Eu acho, Murilo, que é muito uma questão assim, de conscientização mesmo, né? Do jornalista ele pensar um pouco nas consequências daquilo que está sendo noticiado e como está sendo noticiado, né? E isso eu acho que é uma responsabilidade que a gente, você jornalista, eu também sou, a gente tem que ter mesmo e com tudo que a gente faz. Então, eu acho que a gente tem que falar sobre isso. Né? Porque, obviamente, os veículos, cada um tem a sua linha, a imprensa é livre, quer dizer, as pessoas vão dar as notícias. Inclusive, existe até uma controvérsia, em relação assim, se é recomendável ou não. Tem alguns veículos, algumas pessoas que questionam, será que não é melhor a imprensa dar a notícia com detalhes? Dar o nome, dar alguns detalhes, porque assim isso evita que as pessoas vão buscar informações, muitas vezes que circulam de um jeito muito atropelado e muito, né, recortado, fragmentado em outros canais da internet, por exemplo, né? Então tem essa discussão. Agora, por isso que eu acho que o chamamento é sempre a gente fazer conversas como essas, é fazer debates sobre isso, é manter esse tema e chamando a atenção para essa questão, para esse papel, para essa responsabilidade que a imprensa tem, né, dentro da nossa sociedade. A gente pode ficar horas aqui falando do papel da imprensa, da importância da gente ter uma imprensa forte, da gente ter uma imprensa livre, e enfim. Então a gente tem que falar sobre isso e a gente tem que pensar um pouco nas consequências. E eu acho que uma coisa que eu queria chamar a atenção, quando a gente está falando desses episódios de ataque contra a escola, a gente está falando de escola, a gente está falando de criança, a gente está falando de adolescente, a gente está falando daquele espaço, né, que é um espaço muito importante dentro da nossa sociedade, para onde a gente manda as nossas crianças, onde as gerações, as pessoas são formadas, né? É um espaço de socialização, é onde as pessoas têm contato com a diversidade. Então, a escola, ela é um espaço, assim, e é muito delicado ao mesmo tempo. Então, tem que pensar nisso, quer dizer, que tipo de impacto isso vai ter, né? Se eu der essa notícia, se eu for lá com o microfone na porta da escola. Ah, eu quero falar com você, diretor, professor, né? Fica esse cara funcionando. Para que que isso serve? Isso agrega informação? Isso melhora a qualidade, né, da notícia que eu estou produzindo? Então, eu acho que são essas questões, essas ponderações que são muito importantes e que a gente tem que fazer. E o trauma também que fica pós-ataque, né? Sim, Porque não, claro. imagina um ambiente escolar, que é um ambiente super seguro, você se vê um ataque como esse, como é esse pós? Como é difícil esse pós-ataque, né? E assim, e a gente não tem um processo assim, políticas estruturadas, né, para lidar com essa questão, até porque ela é uma coisa muito nova, infelizmente, isso está acontecendo no Brasil, né? E está sendo um fenômeno que a gente está tendo que olhar para isso. Isso é uma coisa nova, né? Então nós temos que, obviamente, a gente tem o poder público que está atento. Inclusive, você estava comentando que você já convidou aqui pesquisadoras, né, para comentar sobre esse assunto, e o que as pesquisas têm mostrado é que a gente ainda não tem política pública estruturada para isso, e que muitas vezes as saídas que têm sido encontradas são pelo lado da segurança, do reforço da segurança. O que a experiência internacional mostra nem sempre funciona, às vezes até piora a situação, né? Não, até pegando gancho nessa questão da cobertura como forma de tentar evitar também, né, Marta? Que a gente pode fazer para que essa pauta ela não esfrie, para que não seja uma pauta só depois que aconteceu um episódio e depois ela suma e depois volte a cada episódio? Enfim, de forma que a gente pode trabalhar isso com uma forma de conscientização que você mencionou, né? Ah, Uma eu tenho pauta muitas permanente. ideias. Eu tenho Ah, muitas maravilha. ideias, Murilo, sobre isso. Como Muitas, que a gente faz muitas isso, ideias. Marta? Eu acho que isso é uma prática que eu acho que a gente tem que ter no jornalismo, né? Porque muitas vezes a cobertura ela fica pontual ali no incidente, né? Mas a gente
pode acompanhar isso tudo, né? A gente pode não só acompanhar no sentido de ver medidas, o que está sendo feito, acompanhar aquela comunidade escolar que foi afetada e outras, né? Mas a gente pode trazer pesquisas. A gente já tem um conjunto, né? No último ano, a gente tem uma série de relatórios, tem materiais. A gente tem no Brasil uma certa tradição, dá para dizer isso, de pesquisa sobre violência na escola. Então, eu acho que a gente tem pesquisadores, pessoas pensando esses fenômenos, a gente tem estudos muito recentes, a gente tem como imprensa a obrigação, na minha opinião, de questionar o poder público e falar: afinal, vocês estão fazendo, vocês prometeram colocar psicólogo na escola, cadê esses psicólogos? Mas será que só psicólogo basta? O que vocês estão fazendo para melhorar o ambiente escolar, né? Quer dizer, porque, e isso eu acho que as pesquisas, os estudos brasileiros e internacionais podem ajudar demais a imprensa a desenvolver pautas a partir do que está acontecendo, a partir das evidências que já existem, né? Então, a gente pode sim criar pautas e procurar e trazer experiência internacional, acompanhar, não ficar só dentro da lógica da efeméride ou do acontecimento, né? Aquele acontecimento que, bom, que é aquela coisa assustadora, que comove, que mexe com todo mundo e depois passa, esquece e a gente só vai falar disso, sei lá, né? Então, eu acho que a imprensa tem sim uma responsabilidade de estar acompanhando e de estar trazendo e trazendo as questões de fundo, que, na verdade, são as questões da convivência escolar, né? Isso tem que ser olhado, isso tem que ser pensado, né? A gente precisa ampliar um pouco o olhar, talvez, para a cobertura e para a pauta da educação. Isso. E esse acompanhamento é super importante, né, para saber se de fato tudo aquilo que foi falado após o episódio, as políticas, enfim, estão de fato sendo feitas, né? Porque às vezes a gente fala, enfim, governantes, enfim, falam, mas não é posto em prática, e isso volta a acontecer, enfim, a gente consegue neutralizar isso, digamos assim. Então, acho que uma pauta super relevante para o jornalista começar a olhar um pouco mais com cuidado, né? Esse acompanhamento e não só o episódio específico. É porque isso envolve questões de fundo da escola, né, Murilo? A gente não está falando só do episódio em si, né? Porque as próprias pesquisas mostram que existe todo um contexto, todo um cenário dentro da escola que pode desencadear esse tipo de fenômeno. Entende? Então, quer dizer, a gente precisa problematizar, a gente precisa aprofundar, a gente precisa ouvir diretor, a gente precisa falar com aluno, a gente precisa falar com a comunidade escolar, né? Falar com pais, a gente precisa ouvir professor, né? Porque a escola, ela se tornou um ambiente muito tensionado, né? Como você lembrou aqui no começo, né? A gente está vivendo um momento assim de profunda tensão e de, eu não sei, a sensação que eu tenho um pouco é que a gente ainda não superou os traumas da pandemia, né? Então a gente ainda está lidando muito com questões de saúde mental e eu acho que tem movimentos assim muito intensos acontecendo no mundo, na sociedade. A gente está num momento forte, né? Assim, político, cultural, enfim, a gente tem muita coisa acontecendo no mundo ao mesmo tempo, está tudo muito acelerado. Então, eu acho que isso tudo gera um estado em que a gente está precisando de cuidado, né? E aí eu acho que, junto com toda essa dinâmica de funcionamento, né, desses grupos internet, né, como essas pesquisas mostram, desses jovens que ficam muito nesses ambientes virtuais, cada vez mais imersos nisso. Quer dizer, então tem uma série de questões que são maiores do que o episódio em si, e elas precisam ser olhadas e trabalhadas dentro do campo da mídia. Né? Porque elas dizem respeito à educação, elas dizem respeito à nossa sociedade, e a gente precisa ter esse olhar ampliado, né? Para a gente conseguir entender a escola de hoje, né? Senão a gente. E como você tem visto a participação dos professores nessa discussão, Marta? Você sente que eles têm a voz necessária, falando em cobertura, enfim? Às vezes a gente recorre a uma secretaria, um secretário para falar,
E a gente não escuta o professor, o coordenador, enfim, quem está ali no dia a dia. Como você tem visto a participação dos professores nessa discussão para a gente tentar minimizar, evitar esse tipo de situação, esse tipo de ataque? Eu acho que os professores precisam ser mais ouvidos, né? Agora, no dia a dia ali da cobertura, nem sempre é fácil você chegar nos professores, né? Às vezes existem barreiras que as secretarias colocam. Então, para a gente, como jornalista, muitas vezes é difícil você chegar nos professores e falar com eles. Mas eu acho que a gente tem que ouvi-los, não só porque são eles que estão lá na linha de frente, mas porque são eles também que estão, justamente por estarem na linha de frente, eles estão conseguindo. Tem muita coisa acontecendo, né? Tem muito professor fazendo, com iniciativas, com trabalhos, que a gente precisa dar visibilidade, para ampliar esse debate. Né? Porque senão fica parecendo que não tem saída, ou que a gente só depende de soluções que vêm prontas de secretaria ou de outros países, etc. Né? Mas no dia a dia ali da sala de aula, né, nesse contato professor-estudante, estudante-professor, muita coisa acontece ali. Né? É ali que. Esse é, para mim, na minha opinião, é muito o coração da escola mesmo. Né? Então, eu acho que é isso, e eles têm que ser ouvidos, eles têm que estar lá, e a gente tem que ouvir mais, tem que achar um jeito, entendeu? De dar mais espaço para eles. Sim, com certeza. Queria trazer um outro ponto aqui, Marta, que é com relação à exposição do agressor, né? Que ele comete um ato de violência nas escolas. Quando ele comete algum tipo de violência, é exatamente a exposição que ele quer, né? Ele quer ter o nome revelado, ele quer ter a imagem exposta, enfim, pensando nos grupos de comunidade que se envolvem ali nas plataformas digitais. Nos últimos ataques, alguns veículos de comunicação se posicionaram contra a divulgação, contra a exposição desses agressores como uma forma de tentar evitar isso, né? Exatamente não dar essa exposição que o agressor quer. Como você tem visto isso na imprensa? É um senso comum não expor? Enfim, você comentou anteriormente que alguns falam que precisa expor, alguns falam que não precisa expor. Como a gente trabalha isso, Marta? Queria entender de você. Então, a recomendação, tá, das pesquisas é para que não exponha, né? Por quê? Porque é isso que desencadeia mesmo. E existem bastante evidências já, inclusive você vê, por exemplo, um ataque faz referência a um ataque anterior, quer dizer, Columbine, por exemplo, está sempre sendo referenciada, ou Realengo, no Rio de Janeiro, quer dizer, tem, eu, mesmo. Mesmo o Suzano também, né? Então, os agressores, muitas vezes, quando partem para um ataque novo, eles usam ou uma peça de vestuário, uma máscara, alguma coisa que remeta, né? Porque tem isso mesmo dessa coisa de buscar um lugar de destaque, de ser visto como um herói, né? O ano passado, a gente assistiu aí uma onda assim, de veículos que resolveram não dar tanta visibilidade, né? A gente ainda não tem medições disso, né? Para dizer se, ah, não, isso teve algum impacto na cobertura, mudou ou não. Quer dizer, são pesquisas que estão começando a ser feitas, né? De como é que, qual o tipo de impacto que essa medida teve ou não na cobertura. Agora, a gente sabe que nos Estados Unidos existe um movimento forte para que não tenha divulgação. A gente tem organizações de pais, por exemplo, tem a Non-Authority e tem outras também que não estão me ocorrendo agora, que vão justamente nessa linha de não dar a notoriedade para o agressor. Mas os veículos dão também, né? Então, eu acho que a gente não tem muito um caminho fechado nesse sentido assim de determinado, né? É uma coisa que você vai construindo e você vai fazendo. Agora, que existe uma correlação segundo esses estudos, existe, né? Se você começa a dar muita visibilidade, ou se o seu veículo começa, você está contribuindo sim para que outros ataques ocorram. Inclusive a Sherry Towers, que é uma das maiores pesquisadoras que veio para o Congresso da GEDUCA, a GEDUCA todo ano faz um congresso internacional,
E esse foi um tema de destaque no ano passado. A Sherry, ela fez um cálculo para o Brasil, né? E nesse cálculo tinha ali uma associação, assim, sabe? Tinha alguma indicação de que a cobertura da mídia brasileira contribuía, né? Eu não vou conseguir reproduzir exatamente o estudo dela aqui agora, nesse momento, mas isso existe essa relação, Existe a relação ali né? da. Agora, se o veículo acha que ele tem que noticiar, que é importante, ou que para o público dele interessa, né? Eu acho que é assim, a gente tem que continuar fazendo a nossa parte, entendeu? E eu confio muito na minha parte, Sim, sabe? total. Eu confio muito. Eu acho que, mesmo que pareça, ah, não, não adianta nada. Eu acho que adianta muito. A gente tem que falar, a gente tem que conversar, né? A gente tem que trazer as perspectivas, o ponto de vista, fazer as pessoas olharem para as possíveis consequências. Então, eu acho que a gente tem que seguir, né? E até aproveitando essa questão da disseminação de conteúdos de ódio ali nessas plataformas que circulam e que acabam unindo, né, esses agressores e que essa exposição ajuda eles a se tornarem uma referência dentro desses grupos, né, pegando esse contexto, né. Inclusive até a professora da Unicamp, até uma vinha, chama de câmara de eco, né, essa proliferação de conteúdos extremistas de ódio ali dentro das plataformas digitais. E aí, outro ponto que a gente vai citar aqui, a responsabilidade das plataformas digitais, das redes sociais, em permitir que esse tema, que esse discurso circule ali, né, entre as comunidades. E eu queria saber de você como você avalia ali uma regulamentação de redes sociais, a PL das fake news que vem sendo discutida nos últimos anos, enfim, como você avalia esse contexto para tentar, então, frear esses discursos de ódio, enfim, tentar evitar isso, Marta. Eu acho que essa questão da regulamentação, ela é um debate muito importante, né? Não só em função da questão dos ataques, mas eu acho que é um debate muito contemporâneo, muito atual. A Europa já está, né, num outro patamar nessa discussão. E eu, pessoalmente, Marta, né, não é uma posição institucional, uma posição Marta individual, eu acho que a gente tem que caminhar para algum tipo de regulamentação, mesmo sabendo que esses movimentos, eu acho que com o avanço da tecnologia, a gente tem um pouco a sensação de estar sempre correndo um pouco atrás, né? A tecnologia, ela está sempre um passinho para frente, 1 ou 10 passos para frente, e a gente está ali correndo atrás. Então, eu acho que a regulamentação, ela é importante, porque a gente precisa desses parâmetros gerais como sociedade, né? Eu acho que como sociedade, a gente precisa, a nossa sociedade, ela se assenta nesse tipo de organização. Pode ser que daqui a 500 anos o mundo seja totalmente diferente, mas hoje funciona assim, né? Mas eu acho que a regulamentação em si, ela não é suficiente. A gente precisa também desse trabalho de fazer as pessoas pensarem, né? Por isso que o jornalismo é tão importante. Por isso que uma cobertura que acompanhe, que aprofunde, que analise, que retome, que cobre, que monitore é tão importante, né? Por isso que a gente precisa ampliar o olhar, não ficar só ali numa cobertura que vai falar, ah, porque o perfil, esse menino que aí entrou na escola, olha só tem 13 anos, olha, não sei o que, ah, mas ele passava muitas horas jogando, ah, olha, os jogos fazem mal para esses meninos, olha só que perigo, né? Ah, mas ele tinha problema de relacionamento com a família desestruturada. Então, porque existe uma linha de abordagem desse tipo de tema que você vai buscando ali causas e você vai criando ali uma dureza, um estereótipo que aparentemente explica. Aí você culpabiliza, fala, não, é porque a família está desestruturada, não, é porque a escola é ruim, é porque o mundo tá, sei lá, entendeu? Estamos no fim dos tempos. Então, você vai para uma justificativa moral, né? Vamos dizer assim, do que aconteceu, e não olha para o que está acontecendo,
né, para as conexões, né, das questões de convivência na escola, com as questões da infraestrutura da escola, das condições de trabalho do professor, do relacionamento da escola com a comunidade, uma comunidade que muitas vezes está ali refém de criminosos, se bem que esse tipo de fenômeno não tem endereço, né, isso é muito importante a gente deixar demarcado aqui. Qualquer escola pode ser alvo de um ataque. Né? Isso está muito mais ligado às questões de convivência e dinâmicas internas da escola do que fatores externos, né? Assim, no sentido de que da comunidade influir, do perfil de comunidade, né? Um fator externo que influi é essa conexão aí com essas comunidades de ódio na internet. Isso está comprovado que tem relação. Então, mas o que eu estou tentando chamar a atenção é para a gente ter essa consciência e ter essa. A gente tem que regulamentar, mas ao mesmo tempo a gente tem que pensar no que a gente está escrevendo, no que a gente está produzindo, na informação que a gente está levando para a sociedade, que tipo de diálogo a gente está tendo com as instâncias da sociedade, com a escola, com a Secretaria de Educação, com os professores, com os estudantes. Eu acho que é um pouco isso. Sim. E aqui também vale a gente mencionar a questão da desinformação, né? Nós, Nossa! a gente sabe o desafio que é no jornalismo para a gente lidar dia a dia com a desinformação. E Cada vez mais, né? Parece. cada vez mais parece que é secar gelo, né? Por mais que a gente tente, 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 parece que nunca chega. É. E aí eu queria trazer um pouquinho do ponto de vista do professor, né? Que está escutando, que está nos vendo. Como ele pode ficar bem informado e ao mesmo tempo lidar, né, com essa questão de fake news em sala de aula, de educar esses jovens ali com questão de fake news. Então, o que que ele precisa fazer para tentar meio que se proteger dessas fake news, né? Porque ele também não pode consumir fake news, não pode reproduzir fake news. Claro. Então, o que que ele pode fazer? Que tipo de mensagem você poderia deixar para esse professor ali ficar bem informado e ao mesmo tempo educar esses jovens em sala de aula? Eu acho que hoje em dia a gente já tem uma série de iniciativas e de ferramentas que lidam com essa questão da desinformação, né? Tem Instituto Palavra Aberta, que faz um trabalho super bacana com escolas. A gente tem as agências de checagem, né, que são. Dentro do jornalismo. Então, quer dizer, a gente já tem uma prática, vamos dizer assim, né, de lidar um campo aí que lida com a desinformação. Existem vários projetos, né, que lidam para lidar com desinformação, coisas que as escolas estão fazendo, as redes de ensino. Agora, a gente sabe que a gente tem uma legislação educacional e aí eu estou falando da BNCC, que abre um campo gigantesco. Né? Eu acho que esse tipo de discussão, esse tipo de debate, ele está no coração da base. Né? Então, eu acho que a principal, a gente tem aí um campo, um ferramental, uma base mesmo, né? Para poder lidar com essas questões, né? No dia a dia da sala de aula, porque a experiência internacional mostra isso também. Quer dizer, não é você pode ter lá o seu manualzinho, como identificar uma fake news, é importante, sem dúvida. A gente tem que desconfiar, né? Quer dizer, tem essas chamadas malucas que a gente recebe: olha, a sua compra de não sei quantos mil reais no banco, né? Se você aperta um botão ali, foi, né? Enfim. Então, a gente está sujeito, a gente está muito vulnerável, a gente está sendo muito invadido. Então, justamente por isso, a gente tem que saber ali, tem que ter a cabeça, tem que saber interpretar, tem que entender os sinais. E é a escola que vai fazer isso, é o professor que vai fazer esse trabalho, é a professora que vai fazer esse trabalho, né? E dentro do currículo, a gente tem a possibilidade, desde a educação infantil hoje em dia. Né? Então, eu acho que é isso, é mergulhar nisso, é priorizar isso, né? É ter esse olhar. Eu sei que muitas vezes a dinâmica da escola, de uma rede de ensino, não permite isso, né? Porque tem pressões de avaliação, tem uma série de dinâmicas outras, né, que acabam aí. Mas isso está no coração da base nacional comum curricular, isso está na base. Então, o coração do currículo das escolas brasileiras deveria estar no coração do currículo, e na minha visão, é o melhor caminho, né, para a gente lidar com isso, senão a gente vai ficar refém mesmo.
Há muito a ser explorado nesse contexto, né, Marta? No fim da... Sim, é. Eu acho que é uma baita oportunidade, na verdade, né, Murilo, que a gente tem como país, entendeu? Assim, como, né, a gente fala tanto da importância, ah, não, que a gente precisa da educação brasileira, isso, a gente precisa caminhar, precisa melhorar, enfim, sempre precisa melhorar, né? Eu acredito, eu acho que Singapura, sabe, assim, acha que, ah, não, tá tudo bem, estamos aqui, estamos confortáveis, não temos mais nada para fazer. Eu acho que isso não existe, né? Porque são contextos muito diferentes, eles devem ter desafios gigantescos lá, e nós temos os nossos, que são frutos da nossa trajetória histórica, social, cultural, das profundas desigualdades, né? Quer dizer, a gente não vai resolver os problemas da educação brasileira sem lidar com desigualdade, de uma maneira ampliada, eu estou querendo dizer. Mas a gente tem avançado muito. Né? Até os anos 80 a gente não tinha, a partir dos anos 80 que a gente começou a falar de uma escola para todos. Então, quer dizer, é muito pouco tempo, né, do ponto de vista histórico. A gente tem que olhar para o que a gente já tem, né, e para o que a gente já conquistou, claro, sempre atento ali, vamos melhorar, vamos fazer. Mas eu acho que do ponto de vista do currículo, a gente tem uma boa oportunidade aí, né, porque a gente já tem essa orientação, vamos dizer, né? É olhar para falar, não, vamos fazer, vamos embora. Perfeito. Marta, para a gente encerrar, gostaria de saber qual mensagem você gostaria de deixar aí sobre esse papel do jornalismo na educação, os impactos dele em sala de aula, enfim, queria que você tivesse um chamamento, nessa conscientização que a gente falou tanto aqui. Ah, eu sou suspeita, né? Porque eu gosto muito, eu sou jornalista e eu falo que eu não sou só jornalista de educação, né? Eu tô dentro da causa, né? Assim, eu tô há muito tempo nisso e para mim eu tenho um compromisso, né? Assim, eu acho que é muito importante. Então, eu acho que o jornalismo, ele, eu espero, na verdade, é uma esperança minha que a gente contribua para fazer com que as pessoas enxerguem cada vez mais a importância da educação, né? O quanto, sobretudo no momento atual que a gente está vivendo, né? Nesse mundo contemporâneo tão, tão, sei lá, fragmentado, tão acelerado, né? Em que a gente vê aí violência, questionamento, guerra, enfim, enfrentamentos políticos extremos, questionamento da verdade, né? É isso, a educação que vai permitir que a gente tenha um olhar, uma visão segura, possa fazer uma transição, transitar de uma maneira mais segura e mais suave até. Né? Sem ser tanto. Então, é essencial, e eu espero que o jornalismo de educação se fortaleça e que a gente consiga produzir material que façam as pessoas, cada um à sua maneira, com os seus valores, com as suas percepções, a partir da sua história, da sua perspectiva, se apropriar da educação, né? E fazer disso, né, não só uma causa, não só uma causa pessoal, já não, eu vou estudar porque eu quero, sei lá, subir na vida, mas porque também isso é importante como sociedade e como mundo, como planeta, né? Eu acho que é um pouco isso. Perfeito, Marta, perfeito. Poderia ficar horas e horas aqui conversando, viu, Marta? Queria Claro, muito agradável, muito bom. muito, muito te agradecer por ter topado participar da sessão, ter reservado Claro. um tempo para falar com a gente. Foi um prazer recebê-la, viu? Prazer foi meu. Eu desejo muita sorte a vocês, muito sucesso, tá? E continuamos aqui à disposição, tá bom? Quando vocês quiserem, a gente retoma esse papo ou outros, tá bom? Perfeito, Marta, muito Tá? Obrigada aí pelo convite. obrigado. Bom, nós vamos ficando por aqui. O Conexão Bet ele está disponível no YouTube e nas principais plataformas de áudio. Outras novidades é só acessar nossas redes sociais, Bet Brasil, ou nosso site, brasil.betshow.com. É isso, nós vamos ficando por aqui. Muito obrigado pela audiência. Até a próxima.